vida e a morte. Intrigante. Perguntas que causam tormento. O que é a morte? Revelador. O que acontece quando o corpo é tomado pela ausência de batimentos? Existe outra vida, além da vida que conhecemos? Não teria sentido se fosse só essa existência. Conexão Repórter com Roberto Cabrini. Hoje, 9h15 da noite, na faixa nobre do SBT.